principal mudança prevista para o regime geral de previdência é a adoção de uma idade mínima para a aposentadoria de 65 anos para homens e 62 anos para mulheres, com um tempo mínimo de contribuição de 20 anos. A estimativa é que, em 10 anos, a nova previdência gere uma economia de R$1,1 trilhão para os cofres públicos. De acordo com o secretário de Previdência, Leonardo Rolim, o aumento da população idosa no país torna o atual regime insustentável. Segundo ele, nos próximos 30 anos, a população acima de 65 anos vai quase triplicar, enquanto o total de pessoas que contribuem para a Previdência permanecerá praticamente o mesmo. Outra mudança é a adoção de alíquotas progressivas, como no imposto de renda de quem recebe salário. A ideia é que quem ganha mais contribua mais para a Previdência. Antes de estabelecer novas regras de aposentadoria, a proposta inclui, além, né, das regras, a proposta inclui medidas de combate a fraudes e intensificação da cobrança de débitos previdenciários e uma atualização do sistema de proteção social dos militares. Segundo o secretário especial adjunto de Previdência e Trabalho, Bruno Bianco, a nova Previdência tem como princípios a criação de um sistema justo e igualitário, a garantia de direitos e a adoção de regras de transição amplas. Ao entregar hoje o texto da nova Previdência ao Congresso Nacional, o presidente Jair Bolsonaro disse que o novo regime vai resolver a situação econômica do Brasil e garantir o benefício para as futuras gerações. Ele ainda afirmou que conta com o Congresso para aperfeiçoar a proposta. A proposta que, no momento, chega aqui, nós sabemos das dificuldades, mas todos nós, no Brasil, contamos com a competência, com o patriotismo e com o compromisso dos senhores de salvar o Brasil economicamente. Nós não temos outra saída. Obviamente, o projeto agora apresentado, prezado Maia, prezado Alcolumbre, vai ser aperfeiçoado pelos senhores e pelas senhoras. Isso é importantíssimo, porque a responsabilidade é de todos nós. E nós temos que, juntos, realmente mostrar, não para o mundo, mas primeiro para nós mesmos, que nós erramos no passado, eu errei no passado, e temos uma oportunidade ímpar de realmente garantir para as futuras gerações uma previdência onde todos possam receber. Então esse não é um apelo, é uma palavra de amigo de quem integrou essa casa por 28 anos, de quem sabe como é a vida do parlamentar, mas de alguém que, acima de tudo, é igual a vocês. Então, meus amigos, minhas amigas, é o futuro do nosso Brasil. O Brasil conta conosco. Sabemos que alguns setores da sociedade vão contribuir um pouco mais. E exatamente quem pode mais vai contribuir com mais. E quem pode menos vai contribuir com menos, como está no propósito. E contamos com os senhores e as senhoras, parlamentares, deputados, senadores, para aperfeiçoar o projeto. Porque o Brasil precisa sair dessa situação crítica, que é econômica, que nós vivemos no momento. O ministro da Economia, Paulo Guedes, falou aos presidentes da Câmara dos Deputados e do Senado Federal que a proposta vai ajudar a acelerar a economia e garantir a aposentadoria das futuras gerações. Esteve sempre em nossa mente a transformação do sistema de previdência em direção a uma nova previdência que preserve principalmente as futuras gerações, que eles não caiam na mesma armadilha que nós caímos no sistema de repartição. Nós estamos removendo privilégios, estamos reduzindo desigualdades. Vamos democratizar a poupança, vamos acelerar o crescimento, vamos permitir a transição rumo a um sistema de capitalização e que permitirá também a geração de dezenas de milhões de novos empregos nos próximos anos, exatamente por desviar
hoje uma arma de destruição em massa, que são os encargos sociais e trabalhistas sobre as folhas de pagamento. 46 milhões de brasileiros não contribuem hoje para a Previdência, exatamente porque essa Previdência antiga está ameaçada. Nós estamos, então, reparando, dando passos decisivos em direção a um futuro diferente. E confiamos plenamente no Congresso brasileiro para fazer o encaminhamento adequado e os aperfeiçoamentos necessários. O secretário especial da Previdência e Trabalho, Rogério Marinho, falou com a imprensa no Congresso. Ele disse ter confiança de que o texto deve ser aprovado e que a nova Previdência tem equidade, ataca privilégios e traz mais justiça para o sistema previdenciário. E nós temos a convicção de que há um clima favorável e nós confiamos que o Congresso vai fazer a sua parte, vai aperfeiçoar o texto, vai dar a sua contribuição e em tempo hábil apresentará à nação brasileira um instrumento adequado para reconstruir o nosso sistema previdenciário nessa nova Previdência e ao mesmo tempo apontar bases para o futuro. O presidente Bolsonaro está convicto dessa responsabilidade que tem, apoiou extraordinariamente o ministro da Economia e toda a sua equipe na elaboração do projeto, decidiu de forma, eu diria, decisiva em momentos importantes e cruciais. E o projeto que chega aqui à casa é um projeto que tem equidade, que ataca privilégios, que combate fraudes, que ao mesmo tempo, de uma forma, eu acredito assim, muito forte, determina que quem ganha mais vai contribuir com mais e quem ganha menos vai contribuir com menos, o que é um processo de justiça para o conjunto da sociedade. Então, eu não tenho dúvida que nós vamos ter êxito nesse processo. Bem, eu vou agora conversar com a repórter Márcia Fernandes, que acompanhou a apresentação do texto da nova Previdência. Oi, Márcia, boa tarde. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui pela TV NBR. Olha, Roberto, como vocês puderam conferir, foram mais de 5 horas de conversa, de discussão com jornalistas. Os secretários, os técnicos aqui no Ministério da Economia explicaram ponto a ponto como que é essa proposta da nova Previdência. E foram vários assuntos tratados aqui. Por exemplo, a aposentadoria dos professores, a aposentadoria rural, como fica também a pensão por morte, os casos de transição. Enfim, vários itens foram tratados. Eu vou falar para vocês sobre um item muito importante que atinge boa parte da população, que é a aposentadoria por idade. Bem, a regra atual diz que hoje, para se aposentar, as mulheres têm que ter no mínimo 60 anos. Já os homens, no mínimo 65 anos. E homem ou mulher tem que ter no mínimo 15 anos de contribuição. O que o governo propõe com essa nova previdência? Eles propõem que agora a aposentadoria para as mulheres, elas tenham idade mínima de 62 anos, os homens mantêm a idade mínima de 65 anos, agora o tempo de contribuição aumenta para 20 anos. Um outro caso que existe que é o seguinte, é que a pessoa pode contribuir por 30 anos, se for mulher, a mulher ela pode contribuir por 30 anos, ou o homem por 35 anos, eles podem pedir aposentadoria por tempo de contribuição. Essa regra, com a nova proposta do governo, deixa de existir, não existe mais, e todo mundo entra na questão da idade mínima. Para poder pedir a aposentadoria, precisa ter a idade mínima. Olha, eu acompanhei toda essa manhã e início de tarde aqui no Ministério da Economia, essa conversa que houve com os jornalistas. E mais cedo, o secretário especial adjunto da Previdência e Trabalho, Bruno Bianco, ele explicou que a nova Previdência tem 4 pilares, sendo que a PEC é uma delas. Vamos assistir. 4 proposições legislativas que formam a nova Previdência, MP de combate a fraudes, proposta de emenda constitucional que cria novos parâmetros para benefícios previdenciários e assistenciais e também para o custeio da Previdência e Assistência Social, projeto de lei que empodera a cobrança de débitos e cobra devedores contumazes, e o projeto de lei que atualiza o sistema de proteção social dos militares. Pois muito bem, eu também disse que esses 2 outros projetos, por não se tratarem de emendas constitucionais, de normas que estão dentro da Constituição Federal, seguirão como projetos de lei, na sequência já estão em fase final de elaboração.
Olha, Roberto, o Leonardo Rolim, que é o secretário de Previdência, ele também conversou com jornalistas e explicou a necessidade dessa reforma da Previdência. Uma das coisas que ele citou foi a questão da natalidade. Cada vez mais as pessoas têm ficado mais velhas no país, felizmente elas têm morrido mais tarde, mas cada vez mais menos pessoas têm tido filhos. Aí o que acontece? Quem contribui são os jovens para manter o benefício dos mais velhos, dos aposentados. E agora essa conta fica desequilibrada. Cada ano que passa, essa conta fica mais desequilibrada. E o secretário da Previdência falou que tudo isso acontece num tempo muito curto. Isso tem atingido muito, tem aumentado esse rombo na Previdência. Por isso que é necessário conversar sobre isso. Vamos assistir. Daqui a 30 anos, nós vamos ter quase o triplo das pessoas que temos hoje acima de 65 anos. Ou seja, podemos dizer, grosso modo, que o número de aposentados vai triplicar. Já as pessoas em idade ativa, o número de pessoas em idade ativa, ou seja, potenciais contribuintes, vai ser um pouco menor do que o que temos hoje. Ou seja, a taxa de dependência vai aumentar muito. O número de idosos em relação à população como um todo vai aumentar substancialmente. Então, não precisa entender muito de matemática nem de demografia para ver que, se a gente não fizer uma mudança nas regras, o sistema não se sustenta. Olha, já o secretário de programa da Secretaria Especial de Previdência e Trabalho, Felipe Portela, ele detalhou como que vai ser a cobrança da alíquota previdenciária, que será baseada no valor real do salário, parecido com o que ocorre hoje em dia em relação ao imposto de renda. Vamos ver. Quem ganha um salário mínimo sempre vai ser 7,5%. Quem ganha na segunda faixa, de 998 até 2.000, a alíquota vai ser desde 7,5%, que às vezes a diferença de um centavo não chega a gerar nenhuma diferença de alíquota, até 8,25%. Quem ganha mais de R$ 2.000 e até R$ 3.000, de 8,25%, a alíquota pode chegar até 9,5%. O conceito importante é: as alíquotas são progressivas, seguindo a mesma lógica do imposto de renda e não como é hoje, que se aplica a alíquota sobre o salário integral. E olha, Roberto, como eu falei anteriormente, a nova Previdência vai aumentar a idade mínima das mulheres para 62 anos e também não vai ter mais aquela regra do tempo mínimo de contribuição. E isso o Felipe Portela também comentou. Vamos ver. A proposta mantém a idade mínima do homem em 65 anos e sobe a idade mínima da mulher de 60 para 62. E se aumenta o tempo de carência para a concessão da aposentadoria por idade de 15 para 20 anos. Deixa de existir uma aposentadoria exclusivamente por tempo de contribuição, ou seja, todos terão que atingir a idade mínima para se aposentar após terem um mínimo de 20 anos de tempo de contribuição, ao final, evidentemente, da regra de transição. Essa é a regra nova. Olha, são muitas regras, muitas situações que os brasileiros podem se encaixar nessa questão da nova Previdência e, ao longo da programação, nós vamos explicar os detalhes de como que vai funcionar essa proposta da nova Previdência, que agora segue para a tramitação no Congresso Nacional. Voltamos com você, Roberto. É verdade, Márcia. Uma proposta bastante abrangente, exige realmente muito detalhamento. Obrigado pelas informações. Boa tarde para você. E nós ficamos por aqui. Mais informações sobre a nova Previdência você acompanha ao longo da nossa programação e no Repórter NBR às 8h10 da noite. Acompanhe as notícias também pelas nossas redes sociais e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música